Edmilson Rodrigues, por até 3 minutos. Presidente, há pouco, na sessão que debateu a crise das universidades públicas, o corte de recursos para os institutos federais, para os órgãos de pesquisa em geral, ligados ao Ministério de Ciência e Tecnologia e ao MEC, as bolsas da CAPES, programas importantíssimos, como o programa de bolsas para uma espécie de estágio docente em que o estudante ganha apenas R$ 300 quando se compromete, após a formatura, como licenciado pleno, atuar como professor da rede pública. E esse programa, infelizmente, está ameaçado, né? Bem, e eu falava então dos cortes de recursos e falava também do contingenciamento feito este ano. Só o MEC perdeu 4,3 bilhões, é muito dinheiro, num total de 42,1 bilhões que foram contingenciados. Isso é importante porque lá eu afirmava que a falta de recursos é, na verdade, uma decisão política para destruir as universidades. E eu falava da lei que foi aprovada aqui, o refinanciamento, para favorecer, inclusive, alguns deputados que têm 60 milhões de dívida. Vários deputados devem ao erário e legislaram em causa própria, retirando multas, reduzindo juros até em 100% e parcelando em 15 anos a sua dívida. E já temos mais de 20 leis da mesma natureza. Virou uma verdadeira pouca vergonha a cultura da inadimplência. Quem tem dinheiro não paga os impostos porque tem poder para fazer lei e a cada ano um novo refis para lhe favorecer. Aí, presidente, eu convocarei amanhã, na Comissão de Finanças e Tributação, o ministro, também deputado, Fernando Coelho Filho. E por quê? Porque um jornal de grande importância no cenário internacional, o britânico The Guardian, estampou, há pouco mais de um dia, uma matéria mostrando as reuniões secretas entre o vice-ministro de Minas e Energia, o senhor Paulo Pedrosa, obrigado, que é o secretário executivo, reuniões clandestinas com o ministro do Comércio do Reino Unido, o senhor Greg Hands. E qual era o objetivo das reuniões clandestinas, porque espúrias? Na verdade, o ministro do Reino Unido fez lobby para as grandes petroleiras, que já abocanharam os recursos do pré-sal, e achando pouco, não querem também pagar impostos pela riqueza que obtém através da exploração do pré-sal. E não é brincadeira, porque de 2010 para cá, nós tínhamos 41 mil barris ao dia e hoje estamos com 1 milhão e 700 e tantos mil. Então, presidente, é necessário convocar um ministro, porque, se me permite, só uma prorrogaçãozinha mais para concluir. Conclui, por favor. Ser breve. Já foi. Um minuto. Desse acordo saiu a medida provisória, presidente, 795. Essa medida vai dar de presente para a Shell, para a BP, a britânica de petróleo, que fez aquele estrago ecológico no Golfo do México, mas foi punida pelo governo norte-americano, a Shell e a Premier Oil, entre outras empresas, serão beneficiadas com incentivos tributários, benefícios tributários, até 2040, na ordem de R$ 1 trilhão. São 50 bilhões ao ano para enriquecer as petroleiras que estão roubando o nosso petróleo, enquanto se corta 40 e poucos bilhões dos programas sociais, das políticas públicas,
quase que fechando a porta de hospitais universitários e das universidades brasileiras. Obrigado. Obrigado.